There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would. Bom dia, meus amores! Iniciando mais um vlog com vocês, do jeitinho que vocês amam. Hoje eu vou vlogar a minha rotina com meu bebê. Então eu espero muito que vocês gostem. Acredito que vão gostar, porque vocês sempre me pedem vídeos de rotina. E aí é isso, gente. Já acordei. Agora eu vou tomar um banho com o Renato. Vou gravar um pouquinho pra vocês também. O nosso café da manhã, né? Que daqui a pouco a gente vai tomar café. E se vocês curtem esse tipo de conteúdo, não se esqueçam de deixarem o like de vocês, porque é muito, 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 muito importante. Não se esqueçam também de se inscreverem no canal e de ativar o sininho de notificações para não perderem nenhum vídeo sequer. E simbora para mais esse vlog, né, gente? Do jeitinho que vocês amam. Eu vou dar primeiro banho em Renato. Eu já estou mostrando aqui para vocês, ó, o lookzinho dele. Ele vai usar essa camisetinha, né, amarela, que é bem fresquinha. Ela é 100% algodão. Esse shortinho aqui, que faz parte do conjunto. E Renato já pegou a pomada, me dá. Obrigada. E de fralda, ele vai usar essa aqui da Pampers, gente. Ó como a fralda da Pampers tá. Eles reformularam. Aí tá linda, ó. Amei, ó, o elefantinho. As costas. Que essa aqui é a formato shortinho, que eu amo, vocês sabem, né? E de pomada, ele vai utilizar essa aqui da Hugs. Que eu tô amando também. E ó, o menino já subiu na cama, ó, a fralda toda cheia de xixi, porque acorda assim, com a fralda toda cheia de xixi. Aí, gente, eu vou correr aqui pra dar o banho dele, pra depois eu tomar o meu. Deixa aqui, bora, bora tomar banho, bora, bora, moça. Voltando com o bebê arrumadinho. Gente, decidi não colocar a roupa em Renato, porque apesar de estar nublado, né, tá um calor, um mormaço. Então, vai ficar só de fraldinha mesmo, a fraldinha, como fica nele. E algumas meninas perguntam, ah, como fica a fralda M? Renato usa M da Pampers. E ó, fica super de boa. E o bebê tá aqui arrumadinho, gente, ó. Finalizei o cabelo dele, ó, pra vocês verem. É, o cabelo, mamãe. Mamãe finalizou. Agora eu vou ali tomar o meu banho pra gente tomar o nosso café da manhã, tá certo? Uhum. Joga beijo. Uhum. Joga beijo pras titias. Dá tchau, dá tchau. Gostoso. Aí, ó, gente, como tá o mocinho. Todo lindo, todo gostoso. Lindo, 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 lindo. Tá lindo, mamãe. Tomou bom banho, cheiroso, lavou o cabelo, penteou. Dá tchau, neném. Dá tchau. Calma. Vou tomar banho pra gente tomar café. Pronto, pronto. Voltando com vocês, gente, já tô de banhozinho tomado, fresquinha, né, troquei de roupa, só coloquei o mesmo short, né, porque esse short tá limpo, eu coloquei ontem,
Aí eu coloquei ele novamente, mas coloquei outra blusa, outro sutiã, outra calcinha, né, gente? Pelo amor de Deus. Só o short que eu repeti. E aí é isso, né? Agora passar o desodorante, que eu tô usando esse atualmente, ó, gente, da Dove. Muito bom, gente. Eu amo os produtos da Dove. Vocês já sabem já, né? Quem me acompanha aqui há bastante tempo. Vou passar agora, ó. Pronto, axilas protegidas aí do calorzão de Salvador. Eu atualmente tô sem perfume, gente, porque eu tinha um Egeu Doce, né, e meu marido usava o Argo. Aí o Argo dele acabou, ele passou a usar meu Egeu Doce, e aí do nada acabou, gente, porque meu marido não usa perfume não, ele bebe. Aí atualmente eu tô usando a Alfazema de Renato, Alfazema original mesmo, tradicional, porque não dá pra ficar sem um perfume. Aí eu gosto do cheirinho, eu tô usando a Alfazema até... mês que vem, não, esse mês, gente, a gente já tá em dezembro, vocês acreditam? Hoje é dia 1º de dezembro, aí esse mês eu vou comprar um perfume pra mim na Boticário. Não sei se eu vou comprar o Egeu de novo, não, vou ver se eu pego o Florata Red. Quando eu comprar, eu mostro em vlog pra vocês, né? E aí é isso, gente, agora eu vou ali escovar os meus dentes pra fazer o café da manhã, porque eu já tô atrasada, viu? Não sei como o Renato não tá chorando aqui de fome. Já tô aqui na função café da manhã, gente, fazendo um mingauzinho de aveia pra mim e Renato. Essas pelotas aqui é porque eu coloquei leite em pó, tá? Aí ainda não dissolveu. Aí quando eu terminar eu volto com vocês. Eu tava aqui agora pegando a panela pra colocar no mingau e lembrei de uma superstição que eu sigo, né? De todo dia, 1º do mês, soprar canela na casa. Aí quem quiser, gente, é muito bom, traz prosperidade, muita paz, né? Enfim, então vou soprar aqui e espero que algumas de vocês sigam também essa dica, porque vale muito a pena. Quando essa canela eu soprar, a prosperidade aqui vai entrar. Quando essa canela eu soprar, a fartura virá para ficar. Quando essa canela eu soprar, a abundância aqui irá morar. Que Deus nos traga toda a prosperidade, dinheiro, fartura, tudo que é de bom. Já terminamos de tomar café da manhã, gente. Agora eu vou ali lavar a louça, né? E se der tempo, eu já arrumo a casa também em seguida. Se não, vou deixar pra arrumar a casa à tarde. Porque eu percebi que meu marido não levou o almoço pro trabalho. Então ele vai vir almoçar em casa. E aí o feijão e o arroz já tá pronto. Só falta eu fazer a salada e fritar o frango. Então, por isso que eu tenho que adiantar tudo aqui. Mas vai dar certo, né? Então bora lá lavar os pratos, porque minha pia tá, ó. Olha, olha o espetáculo que tá bonita. Então bora lá. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about you. Drinks more lately, ain't
got pills and many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, those through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Lavei os pratinhos, lavei a pia, então tudo check. If I'm overthinking, I'm really trying, so I should stop it. So hard on myself, it's true. Pick apart the things I do. Pulling the thread through the loop, trying to find the faith I knew. Ufa, gente, terminei de limpar a casa aqui, vou mostrar pra vocês. Não fiz muitas coisas não, mas dei aquela armengada, né? Aquela tapirrada, porque tava precisando. E aí vou mostrar pra vocês, chega, eu tô ofegante, né? Vou mostrar a vocês já pra adiantar o meu almoço. Aqui, ó, gente, filmando pra vocês o quarto, o chão tá limpinho. A cama arrumada na medida do possível. Ó, o Renato ligando o ventilador, é brincadeira. Aí tá tudo clean aqui. Ó, o chão da sala também, limpinho. Varri, passei pano. Ali, gente, ainda tá as outras duas cadeiras que meu marido vai montar. Mas no vídeo da mesa em si vocês já viram, né? Porque eu não vou esperar isso tudo pra, né, revelar. Então, aí é isso, ó. Essa cama que fica aqui na sala. Tá aqui, bonitinha. Ali fica um espelho. Virar pra cá. Ó. Tá vendo? Tudo limpo, mesinha arrumada, tudo clean. Olha quem chegou pra almoçar, gente. Bem que eu imaginei. Chegou do trabalho, mas vai voltar de novo. Só vem almoçar mesmo. Ah, e o mocinho aqui. O mocinho tá querendo a caixinha, gente. Que meu marido pegou ali no conserto. Aí ele quer pegar a caixinha. Ó, a mesa eu tô organizando. Deixa eu pegar aqui o crachá do meu marido. Eu já tô organizando pra gente almoçar. Nothing left to see. You left me in the dark now, and I'm blended with disease. The wife, hi ho, the dairy.
child. Hi-ho the derriere, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi-ho the derriere, the child takes the nurse. Como o Renato fica, gente? Meu marido voltando pro trabalho. A boca dele tá assim porque meu marido tomou um pouco de Danone e deu pra ele. Aí a boca dele tá toda suja. Papai vai voltar. Vai voltar, mocinho. Ô, senhor. Aqui, ó, gente. Meu marido. Aí, dá tchau, pessoal. Tchau, gente. Tô indo trabalhar. Tchau. Vai com Deus. Vai, a falsidade. Você vê que na hora o quê? Porra, velho. Ah, tá bom. Tchau. Um beijo. Essa porra. Vai, tchau. Tchau. Ô, meu Deus. Ele vai voltar, mocinho. Oh, meu Deus, ele vai voltar. Bora limpar essa boca, bora. Aqui o que sobrou pra mim, gente, que eu sou a última a comer aqui. Oi, mocinho, já limpei sua boca. Você também já almoçou, viu? Não vê não, tomando sua barriga. Agora é minha vez, porque eu sou a última aqui, sempre. Vou colocar o meu. And I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints in a heart to Aqui o meu pratinho, um bom apetite a todos, se estiverem assistindo aí em horário de almoço ou horário de refeição, né? E que nunca falte o pão de cada dia em nosso lar. Bora lá, gente, que eu vou comer, que eu tô morrendo de fome. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless. Já terminei de almoçar, tá um calorzão aqui, gente, vocês não têm nem noção. E aí tem uma loucinha ali pós-almoço, porém eu vou deixar pra lavar mais tarde, porque agora eu vou começar a editar um vídeo que eu tenho que liberar pra vocês hoje à noite no canal. É, Renato tá aqui chatinho, né, porque ele quer brincar, vou pegar os brinquedos dele ali pra ele brincar um pouco, depois vou colocar ele pra dormir. E vou ficar editando o vídeo, então provavelmente eu só vou voltar com vocês à noite, porque não vai ter muito quem gravar agora à tarde, tá? E aí é isso, vou dar agora os brinquedos pra Renato pra ele parar de chorar, porque quando meu marido sai pra trabalhar, né, quando ele vai almoçar em casa, Renato fica assim, ele é muito apegado com o pai. Aí, peraí, esse aqui é, você quer brinquedo? Peraí, botar aqui no cantinho, aqui, ó, aí, deixa eu abrir, mamãe abre, aí. Bora jogar no chão. Ó. Aê, brinca aí, vai. Não, rapaz, brinca lá. Vá brincar. Vai empilhar os brinquedinhos. Vá, bota um em cima do outro, como mamãe te ensinou, pra montar. Aê, que menina inteligente. Aê, meu Deus, que menina inteligente, Jesus. Tá montando tudo, gente. Ô, menino. Vá brincar. Ê, bate palma, vá. Ai, ai, é isso, gente. Renato vai ficar aqui brincando. Vou ficar supervisionando ele e editando o vídeo. Aí daqui a pouco, quando eu ver que deu a hora dele dormir, eu coloco ele pra dormir. E é isso, né? Bora lá que o vídeo é grande. Eu tenho que editar esse vídeo em nome de Jesus. É, vá brincar.
Olha quem dormiu, gente. Estava aqui brincando com ele. Aí troquei a fralda, demorou um pouco, coloquei para dormir. Nem ficou brincando direito, porque o sono estava maior que a brincadeira. Agora eu vou voltar a editar meu vídeo aqui. Uma hora depois. Olha quem acordou, gente. Estava terminando aqui de editar o vídeo e já acordou, né, mamãe? Aí eu vou terminar aqui rapidinho pra gente ir ali comprar uma melancia pra merendar. Aí caso eu não achar melancia, eu vou dar ele da Noni, que tem aqui um restinho. Inclusive, à noite, ver se eu vou no mercado ou se meu marido vai pra repor aí algumas merendas de Renata. Porque o bichinho come, viu? A gente vai comprar melancia. Calma, vai brincar um pouquinho. Tá certo? Vai brincar. Vai brincar um pouquinho. Ei, vai brincar um pouquinho. Ó lá, ó. Tanto de brinquedo no chão, gente. Vai brincar, vá. Que mamãe tá te olhando daqui. O menino só quer fazer barulho. Obrigada. Vá, vai brincar. Ó. Vai brincar. Ah, ó, Renato, vou adiantar meu lado, viu? Olha que maravilha, gente. Eu e Renato vamos comer uma melancia agora, bem geladinha, do jeitinho que eu amo. Olha a melancia do bebê, tá aqui na vasilhinha, dá pra ir agora. Toma, bebê. Senta aí no chão, senta aí. Senta aí. Ele ama melancia. Olha, gente, as coisinhas que meu marido comprou no atacadão. Agora que a gente tem mesa, colocar na mesa, né? Pra filmar melhor. Pronto, gente, coloquei tudo aqui na mesa e vou mostrar detalhadamente pra vocês. Ó, meu marido pegou um filé de peito desse aqui da Sadia. A gente chama de iogurte, né? Batiguti da Betânia, muito gostoso, de ameixa. Pegou essa placa aqui, né, de Danone pra Renato, da Itambé, que é de coco e morango. Ele pegou também 6 chamitos, gente. Renato tá tomando um e meu marido pegou um pra ele. É, vindo aqui, tem 2 pacotes de Cheetos. Esse os dois é 45 gramas, né, de Cheetos, um meu e do meu marido. Vindo aqui embaixo, ele pegou 1 quilo de feijão Manolinho, 1 quilo de arroz branco da Camil, um pacote de creme crack Pilar. Pô, você é ousado, eu ia arrancar amanhã gravando um vídeo. Ele pegou 2 salgadinhos desse aqui de churrasco, da marca Sol. 1 leite em pó da CCGL. E ele pegou 2 maracujás, 2 cebolas e o alho. Ele esqueceu do tomate. Você quer o quê, Renato? Você nem conhece o tomate. Ah, aqui o tomate. Ô, gente. Ele não esqueceu o tomate, não. Tava ali no saco, ó. Pegou 2 tomates. E é isso. A única coisa que ele esqueceu mesmo foi o miojo, que eu pedi pra pegar um miojo pra mim. Pronto. E Renato ali, ó. É o quê, Renato? Você já tomou um já? Não vai tomar mais, não. Nem terminou, né? Mais tá. Gente, meu marido comprou pastel pra mim e pra ele, ó. 2 pastéis. Aí eu vou esquentar na air fry pra gente já comer, né? Já vai ser uma pré-janta. Oh.
going all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. And